E aí pessoal, como é que tá? Tudo bem? Tudo beleza? Tá vendo lá aquele amarelão lá do supermercado lá, Coelho de Nis? Campo ali do do social. Fazer uma tomada da BR-381 em sentido... Pra cá tá tudo inverso, né? Então você percebe que estamos aqui em Coronel Fabriciano. Estão filmando ali mais ou menos o centro, né? Considera a rodoviária de Coronel Fabriciano e Rio Piracicaba à direita. Lá o Rio para ver um pouco. Ó. A rodoviária não vai dar para ver. Mas aqui, pessoal, em direção ao Caladinho, em direção a Ipatinga, né? esse traçado antigo que era usado e era a única opção para se passar pelo Vale do Aço na BR-381 era esse aí, ó, vindo de lá para cá. E para cá eu digo sentido Belo Horizonte. Ali em cima eu sei que tem umas repetidoras nas torres, eu acho que é da Rede Globo. Aqui se eu não tiver muito enganado, aqui é o bairro Todos os Santos. Tem essa churrascaria aqui, ó. e aí você imagina se não tivesse um contorno rodoviário hoje, o fluxo de veículo da 381 todo por aqui, ó. como era antigamente. Esse sentido aqui ó, é Belo Horizonte. E aí, vamos direcionando aqui. E eu já vou tomando um certo cuidado, porque essa entrada aqui à direita, logo após a churrascaria aqui, ó, tá vendo essa rua? Ela leva ao cemitério. É, mas não é por causa do cemitério, meu cuidado não. Não tenho medo nenhum. A questão é que ali na frente tem um presídio de Coronel Fabriciano. Então, é, qualquer droneiro de bom senso. Sabe que, por norma, não sobrevoar esses perímetros de segurança, né? Até para não alertar desnecessariamente o pessoal que trabalha lá. Mas eu sei que o presídio fica ali à frente, ali, ó. Aquele lá, aquela edificação lá, última, talvez, que a gente está vendo. Mas como não vou aproximar, também não vou fazer questão de, de dar zoom lá, não, né? Para quê? Rio Piracicaba, pessoal, como eu disse, esse aqui é o sentido Belo Horizonte. Estamos aqui sobrevoando a Ponte Velha, e a gente ponte, fala Ponte Velha, mas tem que considerar que essa ponte foi restaurada, tá? Ela ficou um período sem transitar aqui, foi um caos aqui para o pessoal de Coronel Fabriciano e Timóteo. Porque apesar da ponte nova, falar ponte nova, será que dá para ver? Eu nem tentei filmar, mas podem ver. Essa aí é a Ponte Velha, ok? E esse lado aqui já é município de Timóteo. Lembrando que... Ah lá, dá para ver sim. Ah, lembrando aí que os municípios de Timóteo e Coronel Fabriciano são separados por, pelo rio Piracicaba. Lá ah, lado esquerda aí tá Coronel Fabriciano. lá direito, Timóteo. Olha ah lá, Ponte Nova. Ó. Ponte Nova merece o zoom, né? Ponte que nós já fizemos vídeo e, e falamos a respeito. Vou levantar o gimbal aqui aí. Agora sim. Aquela ponte nova. Ela está mais ou menos aqui 1,5 km, um máximo 2 km aqui da Ponte Velha. A interligação das duas cidades. Aí a reclamação aí que a gente já colocou é que nenhuma das duas ficou com acesso direto à BR-381, que é o contorno rodoviário. Este novo, que está embaixo aqui, está colado aqui com a linha férrea. Mas parece aí que com o leilão que vai ocorrer ainda esse final de ano, 2022 para empresa concessionária pegar ano que vem 2023 ela terá oito anos aí para fazer uma série de obras que vai entrar no cronograma e ela vai colocar um acesso lá na Ponte Nova para Coronel Fabriciano, também para Timóteo tá certo falando nisso aqui linha linha de trem aqui é a estação estação ferroviária de Timóteo Mário Carvalho Vamos dar uma espiada aqui uma bisbilhotada. Tem uma fiação aqui, vou dar uma subida maior. Essa fiação aqui é da subestação aqui de Ah, tá interessante. Eu vou passar na subestação aqui para indagar aos colegas semigueiros, porque essa subestação chama é chamada de Coronel Fabriciano, sendo que ela tá do lado de Timóteo. Tá aí, uma curiosidade que eu sempre tive. Pessoal aqui, ó, estação ferroviária é a estação ferroviária é essa aqui, ó. E, e curiosidade: aí a pessoa fala, mas como é que eu faço para chegar aqui na estação ferroviária de Timóteo, sendo que desse lado aqui é tudo tampado? Ó, tá vendo? Não tem acesso pelo lado da, do contorno rodoviário, não. Não tem acesso por aqui. Ó. Ah, vamos mostrar para vocês. Matar essa curiosidade, até por é questão de utilidade pública, né? Por onde que chega você quer embarcar no trem aqui, em Timóteo, aqui na estação, mas não tem chegada do lado aqui do contorno. Que história é essa, né? Não tem, ó. pode olhar e acompanhar aqui, não tem entrada para cá. Não tem estrada chegando. A estrada fica ali por cima. E nós vamos mostrar ela agora. Vamos girar novamente sentido Belo Horizonte aqui. Eu parei só para ter essa visualização mesmo. Vou ter que subir o drone um pouquinho porque o sinal já começou a falhar um pouquinho. A área urbana é esse mesmo, ele tem muita interferência, né? Pessoal, a chegada aqui da a estação de trem de Timóteo é aqui, ó, é por aqui, ó. Vamos aqui, ó, subindo subindo a trecho você chega aqui, ó, no antigo traçado da 381. Então é aqui que é a entrada, por exemplo, Aí você fala, tá bom, mas ainda estou em dúvida. Lembra lá da Ponte Velha? Acabamos de falar. Isso aí é a grande a Perã, né? A área industrial gigantesca aqui do Vale do Aço. Ó, Ponte Velha tá lá, ó. A Ponte Velha lá, ó. Acabou de aparecer na tela agora, ó. Beleza? Então você vindo sentido Belo Horizonte, vindo de lá para cá. Você vai passar aqui embaixo, e vai entrar à direita, aqui logo nessa, uma das portarias aqui da PERAN. Você entra aqui à direita. Você entra aqui à direita, exatamente neste ponto. E desce sentido, então, acessando. Mais a di... Depois entra à direita de novo, acessando lá a estação Mário de Carvalho, aqui em Timóteo. Ok, entendido? Pessoal, beleza, curiosidades aqui, Vale do Aço. Talvez você ainda não teve essa oportunidade. Lembrando aqui que nesse sentido, aqui ó, subiu o gimbal aqui mais um bocado. Ali uns acessos aqui a cidade de Timóteo também, tá pessoal? E ali à frente ali o bairro Cachoeiro do Vale, que pertence a Timóteo. Esse aí sentido Belo Horizonte. Tá certo? Rio Piracicaba aqui ao fundo. Então, o antigo traçado da 381 era aqui do lado esquerdo, somente pelo lado esquerdo em cima da ponte velha, passando aqui em Fabriciano e passando aqui também para Cachoeiro do Vale. Aqui naquele, naquele trevo onde tem que monumento. Diferente, bem diferente do traçado atual, né? Que tá aqui, ó. Esse aqui é o contorno. Sai pós-timóteo. Beleza? Você vê que o Hiperacicaba, ele... Ele é tantas curvas. Ele passa... Logo ali à frente, ele tá passando de novo sob a, sobre a, a BR e a linha férrea também. Aqui outro corte que ele dá. Ele... Esse danadinho, ele... ele e faz muita curva, igual eu já falei, já te enganei o lado, para que lado que ele tava correndo, a correnteza dele. Algumas filmagens que a faz por lá de Nova Era impede até o sentido para que lado que o Rio tá. Mas ok, pessoal, para você ver, é uma área industrial, né? É uma área industrial. E mais belíssimas. Peço, peço a você aquele tradicional joinha. Se não é inscrito no canal, por favor. Fique à vontade para se inscrever e acompanhar nossos vídeos. Quando chegar mais vídeo novo, você será avisado. Ou avisada, tá bom? Aquele abraço, agradeço a sua companhia. Até o próximo vídeo. Tchau!